Ah, era bom quando era 10 mil de aposta. É, eles tiraram a É, aposta. Não diminuiu, sei né? por quê. E começou. Vamos lá, galera. É carro personalizado, velho? Não. O meu é Ah, eu personalizado. não. Pior que Aí foi. não, aí ó, já tô na desvantagem, pô. Ah, pô. Ah. Tá pegando Porra, fogo, essa? bicho. Tem que passar pelo meio? Não, né, velho? Vai pelo meio, Valdeiro. Vai aí, tenta aí. Vou seguir Diego aqui porque ele já conhece a pista. Ah, é, conheço sim, pô. Que merda! Comecei bem aqui. O Thiago já bateu na quina aqui. Já meteu na quina. Vambora, vambora que ah, pô, Maurício com o carro turbinado, pô. Entrei no tubão aqui, hein? Ah, Ah, esse brincadeira, stup velho. me rebenta. Amém, amém. Rodei. Rodou! Beleza, tô bem na fita aqui, tô em quarto. Beleza, mantenha aí, segura, hein? Tem o um porteiro aqui, toma cuidado. Deixa ninguém passar não, hein? Ó, não vou falar nada, né? Ah! Que vacilo, velho. Ah, nem, Ai. Que vacilo, eu achei que dava. Nossa, caí lá embaixo ainda. Meu Deus do céu. Eu vou Ai, ai. cair. Ah, eu Tem caí, tava sem buraco. bala aqui. Tem buraco, velho, nesse tubo aqui, velho. Que porra é essa? Que tubo é esse, velho? Eu caí por causa do. Tava sem bala. Ó, eu não Então, falei pelo nada, menos não ficava justamente, sujo. né? Pra ter emoção no vídeo, É. né, velho? Caminho errado eu tô? Não, começa não, velho. Não, é no túnel é normal. Tá, que susto. Corrida particular aqui, eu e o Dragon. Vamos lá, agora vai. Nossa, eu acho que eu fui pelo caminho errado, meu. Quer ver eu cair? Nossa, gente! Aí. Aqui pelo ladinho, né? Vocês nem falam aí quem passa primeiro aí. Pô. Fala Caralho, junto comigo aí. fiquei ali, ó, no mudinho gameplay, velho. Caraca, velho. Ó, a Já pista é da hora, velho. tô vendo o título do vídeo do Maurício já de novo nessa porra. Patilão. Caraca, mano. Tô aqui ainda, velho. Quantas voltas, velho? Eu acho Quem que tá em primeiro, Maurício? é. Eu acho que é ponto a ponto isso aqui. Cruz credo. Não, é duas voltas. É duas É duas voltas? voltas? Nossa, quase caí de novo naquele trem. Meu pai, eu tô Tô voando, bicho. voltando, velho! Voltando. Porra, meu, posso voltar com vocês não? Ai, consegui controlar o carro lindamente aqui, velho, cê é louco. E aí, galera? Os valdeiros estão na E agora? Vou tristeza pra agora. onde aqui, velho? Nem sei pra onde eu vou, velho. Eu voltei pelo tubo. Ah, tem que voltar agora. Tem que voltar pelo tubo, velho. Meu Deus. Eu voltei, achei que tava errado, resetei, agora tô voltando. Ah, não, não acredito que eu passei direto. Boa, boa, boa. Boa, Ah, Dragon, boa, Dragon. fui pra terceiro. De Diego me Esse. passou. Ah, olha isso, carro tunado é muita desvantagem. Não, não, É essa muita aqui nem bobagem. valeu, velho. Essa aqui nem valeu, não. Ah, não chora. Aqui foi só pra aquecer. Carro tunado, pô. Na largada você já. Ah, então nós temos que repetir essa aqui sem carro tunado. Vamos ver. Isso, boa, Drago. Eu até parei de gravar aqui pra, né? Mas você acha que não vai aparecer no meu canal isso aqui, ô Zoldeiro? Eita, Ah, não, merda. vou cair fora Você aqui com acha esse mesmo carro. que não vai aparecer, né? Maurício. Não! É, o Maurício vai cortar as partes. Ah, opa! Ele vai cortar as partes que a gente falou que o carro dele é tunado, ele vai tirar Ah, daqui. mas é lógico. Vitória legítima aqui, ó, de ponta a ponta, rapaz. Não perde mais. Quero ficar em Ah, tô em terceiro, hein, outra, Dago? né? Sabe como é que é importante, né? O carro arrebentou no chão. Ah, não, quer ver eu cair de novo? Quer ver arrebentar o carro? Pô, ainda não foi a segunda volta, ainda não? Eu acho. Ó, já cheguei na segunda já. É, acho que eu já cheguei também. Eu já cheguei no Dragon. Ah, não, essas pistas, quando eu jogo ela a primeira vez, joga mal demais. Mas aí que é engraçado, pô. Eu acho que. Quebrar a esquerda aqui pra ver. Caça Nossa, do Diego agora, hein? Caça do passei Diego, hein? pelo Diego aqui. É o verdinho, não Passou? é? Maurício É, já tá verdinho. dando volta aqui. É, Maurício tá esnobando, velho. Ai, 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 quase que eu morri.
Eu quero pegar pódio. Eu quase que eu morri também, rapaz. Deixa eu te falar aqui, ó. Faltou pouco, ah, essa aqui pode ser sem fantasma, velho, na próxima. Aí pode bater um de frente pro outro, entendeu? Vai ser legal, vai ser legal. Vou olhar lá se tem. Top, aí vai ser top. Eu deixei as configurações que tava, não mexi em nada. Beleza. Tá, por enquanto, na hora que eu passei aqui da outra vez, eu estava em quarto. Agora em quarto de novo. Tô vendo. Ó, o meu carro está com freio de mão puxado, velho. Você é louco. Ajuda, né? Muito importante. A ajudinha tá como? Ai, meu Deus. Opa! Ó, Maurício sumiu do mapa, né? Já era, né, velho? Tá, não, bom. Maurício já tá assistindo a gente já. Acabei agora, tô vendo aqui o. Tô vendo o Oswaldeiro aqui, ó. Carrinho amarelo. Ele vai. Será que ele vai cair de novo? Não vai cair de novo. Minha nossa. Ixi, mas o Maurício aqui deixou todo mundo pra trás aqui, longe mesmo, hein? É que essa não valeu, né? Ainda bem. É, não valeu, né? Tá bom. Você sabe que vou editar, né? Vai aparecer no vídeo que valeu, que foi... Ah, caiu no mesmo lugar, não acredito no trem desse. Caiu, Drago? Caiu? Caí. Será que dá pra mim ainda? Que não, né? Acho que não, né? Ó, o Drago já tá finalizando a corrida quase, já. Quem? Você não tá quase finalizando a corrida? Tá, eu tô no túnel ainda. Tô em terceiro aqui. Tô em terceiro, então. Tá no túnel ainda. Uhul! Aí, ó, segundão do Diego. Caraca, Diego chegou só agora? Não, aí não. Olha, isso é um absurdo, velho. Comemorar uma vitória dessa é um absurdo, velho. É que eu sou muito piloto, Oswaldeiro. Você não tá ligado, velho. Tá entendendo. Eu sou muito piloto, velho. Você não tá entendendo. Ó, mas eu não quero falar nada, não. O Drago tá com o carro personalizado também, viu? O Drago tá? Tá. Não vem falar da minha vitória, não. Que o Drago tá com o carro personalizado também, velho. O Drago tá quietinho aí, mas tá com o carro personalizado. Tá. Não quero falar nada, não. Pensei que tinha parceiros aqui, parceiros. Vencedor, Maurício, não sei se vou botar no canal. Se eu botar no canal, deixa o like. Bem provável que eu não vou botar, porque o Maurício roubou, ladrão!